Bem, graças a Deus. Eu recebi um vídeo aqui que me enviaram. O senhor mandou, não sei se o senhor mandou um recado para mim ou simplesmente citou meu nome, dizendo que eu citava o nome de Priscila Alcântara, Jessé Aguiar, em pregação, para ter audiência, para ter compartilhamento, para ter like. Eu queria saber qual pregação minha você assistiu inteira, onde eu citei o nome de Priscila Alcântara ou Jessé Aguiar. Pessoal, até no TikTok, que tá no YouTube, Não, colocar não, não. seu nome. Aí você está dependendo de vídeos isolados. Mas Que tem que ser. não tem como Tem, botar tem. tua voz no vídeo. Tem. Aí você tá dependendo de vídeos isolados. Porque é o seguinte, eu não temo falar o nome de Priscila Alcântara, assim como Paulo e os profetas sempre citaram o nome de falsos profetas e de apóstatas. Se eles envergonham o nome de Deus publicamente, por que que o nome deles não podem ser citados publicamente? Jessé Aguiar, eu simplesmente dei um conselho a ele. Pergunta. Incomodou falar o nome? Não entendi. Incomodou falar do teu nome? Rapaz, o que me incomoda é saber de onde está vindo a informação, quem está citando o meu nome. Porque você não tem profundidade bíblica nenhuma, meu irmão, para citar meu nome. Falar do teu Você nome. está falando de Lúcifer aí? Nem esse nome tem na Bíblia, Leonardo. Não tem o nome Lúcifer na Bíblia, Leonardo. Como é que é? Você está inventando o nome que não tem na Bíblia. O que que não tem na Bíblia? Isso aí é um acréscimo. Esse nome Lúcifer que você acabou de inventar. Não pode falar o nome Lúcifer, diabo, Não Satanás. pode, mas não está na Bíblia. Você disse que está na Bíblia. Se Não, você mas está me chamando para pregar a Bíblia e não citar o nome de onde pessoas, você está citando um nome que não tem na Bíblia. Abre a Bíblia, vai cara. Deixa eu falar um negócio para você aqui. Priscila Alcântara é apóstata. Jessé Aguiar, eu dei uma mensagem para que ele aprendesse com a igreja, ao invés de escandalizar a igreja. E foi um conselho que eu dei, ele me chamou no meu Instagram e nós conversamos depois. A Priscila Alcântara, eu falei que ela deveria se converter. E depois a igreja viu o resultado. Depois a igreja viu o resultado. Dizendo o seguinte: assim como você me acusou de citar nome de quem errou com a igreja, você citou o nome, que foi o meu. Agora, qual foi o meu propósito? Anunciar à igreja que ela deveria se converter, pois a muitos ela enganou. E pode ser salva em Deixa eu Cristo. falar um E pouquinho. até hoje ela pode ser salva. Um minuto para você me ouvir. Agora eu te dou até Foi 10. ajudando a Priscila para ela se converter. Porventura, a Bíblia não está escrito que convence um homem do pecado é o Espírito Santo? Seu papel do Espírito Santo agora? Você acha que você convenceu ela a se converter com a sua palavra? Liga para ela. Vamos chamar Ô Leonardo Salles, aprenda o Leonardo Salles, a minha função. nome. Olha para mim. Você me fez Quero usar. uma pergunta, deixa eu te responder, não te fiz pergunta. Comportamento errado da Priscila Alcântara, ou seja de quem for, use comportamentos na Bíblia que dão vários tipos de quesitos de pecado e Você bate no pecado. usou Ou aí sabe por quê? Mateus 5. Eu não sou igual a você. A mulher, quando foi pega no ato de adultério, na hora que o povo ia jogar pedra, Jesus ia expor ela. Jesus não expôs. Sabe qual é a diferença de Cã? Porque, de Sem para Jafé, Cã expôs o seu pai que tinha pecado. Noé se embriagou e ficou nu. Que Ele foi lá. tipo de autoridade Priscila Alcântara é para não ser exposta? E foi Que tipo de amaldiçoado. autoridade você é para não ser exposto? Pastor, que seja alguém que expõe a pessoas. Você não foi chamado para expor, você foi chamado Quem para envergonha o nome de Jesus chamado. publicamente deve ser exortado publicamente. Volta para Pare Jesus, de você é estudar simplesmente o Antigo Testamento para profetizar prosperidade de modo falso. Estude seja as cartas. As cartas é para edificação e exortação da igreja. Não mande eu calar a boca. Não mande eu calar a boca. Se você não abre a Bíblia, é você quem deve calar a boca, rapaz. e ela descubra que o evangelho não é representado por você. Seja você o O afastamento. evangelho não é representado por você, profeta de Eu oro Pix. O evangelho é representado por quem abre a Bíblia. você se Abra a Bíblia, Leonardo Salles. Se a vida. sua igreja abrisse a Bíblia, as portas dela fecharia. Pastor de igreja. Se a Pegaria. sua igreja abrisse a Bíblia, as portas dela se fechariam. Então, Você essa não é tem visão. Não mande eu pegar a visão que você não tem entendeu? visão. Essa é a palavra para você. A prioridade, Salles, são as escrituras. Amigo, Sua igreja ou meu é reconhecida amor, se eu não faço a Bíblia, se eu não amar não a palavra, pelas eu prego escrituras. uma hora, eu fiz Ó, uma live de por 40 que anos pregando uma mensagem diferente da estudada em computador, tablet, Google, não. Mensagem totalmente diferente revelada pelo Espírito. Então, eu amo a palavra. Você nunca vai me ver nunca falando Salles,
não é a palavra. Passa céu e a minha palavra. Não foram. Bater a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Esse é a palavra de visão. Conforme a profecia do capítulo 21, não foram os ímpios que fizeram como foi anunciado o mal. Capítulo 21, versículo 10. Demorando alguns dias, chegou da Judéia um profeta por nome Ágabo, vindo ter conosco, tomou a cinta de Paulo, ligando seus próprios pés e mãos, disse, isso diz o Espírito Santo, os judeus vão te ligar em Jerusalém. O que versículo me acompanha? Pegarão nas mãos dos gentios. Paulo simplesmente vazou. Paulo não deu ouvido ao desejo profético de que ele ficasse ali parado. Olha só, a profecia foi até correta a respeito do que ele viveria, mas não foram os judeus que amarraram, conforme... Voltando. Não foram os judeus que o amarraram, conforme ele falou. Foram os romanos. Pô, se cumpriu, falou, se cumpriu o que seria. O problema de não ouvir a palavra profética, que inclusive Paulo não ouviu, mas queria que Júlio ouvisse. Quando Paulo estava no navio, que falou com Júlio, e estava com 276 presos, que era um centurião, ele falou, vai ser perigosa a viagem. Paulo estava falando, mas ele preferiu ouvir... Eu para falar para você que eu ia falar em 1 Coríntios 12 a 14, e por que que eu estou usando o texto de Ágabo? Primeiro, 1 Coríntios 12 a 14, o dom de profecia é para edificação da igreja. Não... Edificar, exortar, consolar e encorajar. Os dons servem para isso, a igreja. Tudo isso o único dom tudo isso edifica. Mesmo é o dom de língua, quase, caso Sales, não há... tudo isso edifica a igreja. Sales, tudo isso edifica a igreja. Entendeu? Sim ou não? Tudo isso edifica a igreja. Toda vez que você falou sobre o seu dom de profecia, você citou incrédulos. 1 Coríntios, do capítulo 11 ao capítulo 14, os dons são na igreja, para edificação da igreja. Pronto. Primeiro. Ora, não, senhor. Porque como é que o capítulo 4 Jesus está falando para uma samaritana? Paulo vai dizer, ó, eu vou terminar aqui. Você A está igual samaritana, a samaritana já tinha em Jô. de pão. Você está entendendo em Jô. Deus está mandando entrar na casa do filho que quer A batizar. samaritana tinha noção de adoração. Ela puxa o assunto sobre adoração em João 4. Nós estamos falando de incrédulos. Deixa eu fazer o segundo ponto. Segundo ponto, de Ágabo. Você dizer, eu vou deixar Ágabo. tudo. Minha última fala, eu só vou ficar ouvindo até o final. Você está falando que não está falando para incrédulo. Eu acabei de ler, tu já voltou várias vezes na tua própria palavra na live, pô, tá salva. Eu não disse. Olha só, você falou que não é para incrédulo a profecia, é só para a igreja. Se Eu Paulo não vai disse. houver Eu não línguas disse. estranhas, que ele é amigo, se houver línguas estranhas, os incrédulos e doutos acharão que estão loucos, mas se houver profecia, o segredo do coração deles serão manifestos. Concordo. Eles se prostrarão. Se E o prostrarão. resto. E Continua. Esse serão é o seu. de fato no meio de vós, amigo. No meio de voz, tá? Tá. Ímpio. O Salles, o que é, o ímpio acontece. Eu sou pentecostal, Salles. Eu acredito. Nossa, Assunto, Salles. como é então, você falar que uma hora você erra, você falar que uma hora você erra, não é feio. Você tá aí, ó, Salles. há uma hora tentando ler, achar e encontrar. Eu tô aqui, ó, só pensando. Isso não é uma briga, é minha maneira de falar assim. Mas assunto. Porque errou uma vez, você não errou em nada até o Não, vá. É porque eu só quero abrir a Bíblia. A profecia de Ágabo, conforme você disse, em 11 se cumpriu. Mas eu estou falando dele para Paulo, não dele para a igreja. Para Paulo está em Atos 21. Eu te provei. Não foram os judeus que amarraram, então, foram os romanos. que Vai loucura. lá? Então, me explica uma coisa. Eu vou seguir teu pensamento. Eu vou seguir teu pensamento. Se o teu pensamento está certo, então a Bíblia diz que água doce e amarga não pode sair da mesma fonte. Vence maldição, que comunhão tem luz com treva. Como é que o cara profetiza para Aí, Paulo recebe a profecia? pergunta, você coloca uma cantora que nem se converteu para cantar no seu púlpito. Que pessoa aqui cantou? A igreja. Meu amigo, se eu fosse botar no altar só quem merece, nem tu pregaria aqui. Ou eu O falei, assim eu falei, altar, pô, existe não. altar, tá? Agora, sabe o que seria feio? Sabe o que eu seria feio? Sabe o que seria feio? Eu colocar ela no altar,
Sabe o que seria feio? Ela colocar ela na música popular. Alguém feio. Eu não sei o que é. Papapá. Ela cantou louvor. Velho. Não. É que eu tô colocando palavra. Você é carioca? Sou carioca. Eu sou nordestino, então é dois bravos no jeito de falar. Ó, 14:24. Se todos profetizarem, porque ele estava colocando a profecia acima das línguas faladas sem interpretação, né? Se todos profetizarem e algum... Tu foi pra onde agora? 14:24. 1 Coríntios. Eu tava em Atos ainda. Vai, 1 Coríntios, capítulo... 14:24. Vai, 14:24. Se todos profetizarem e algum indouto ou infiel entrar, de todos é convencido, de todos é julgado. Se, e, é possibilidade. Os segredos do seu coração, do ímpio, né? Do indouto, do que não tem conhecimento sobre os dons, ou do incrédulo, ficarão manifestos pela profecia de todos. Não tem na Bíblia esse negócio de um cara pegar o microfone e ele sozinho profetizar para 30, 50 pessoas, sabe? Amigo, mas na minha igreja eu não profetizo sozinho, não. Vem aqui, até criança, de 8 anos de idade, pronto, profetiza. Bom. Eu tenho para provar. E, ó, continua aí, ó. Ó, o versículo 24. Não, eu não quero prova, eu só quero terminar o texto. Então lê, vai, pode ler. Para te provar, não, eu concordo com você, entendeu? Meu culto é ouvir. Segredos do teu coração. Hã? Vai, ó, versículo 24. Ó. Mas se todos profetizarem e algum indouto infiel ou incrédulo entrar, de todos é convencido e de todos é julgado. Portanto, os segredos do seu coração ficarão manifestos. Ou seja, Deus revela segredo do coração. Para convencer, por que que Paulo não está dizendo aqui, ó? Prega, bate nos outros. Fala de Priscila Alcântara. Fala de não sei quem. Se todos profetizarem. Todos profetizarem aqui. Lançando-se sobre o seu rosto, adorará a Deus. Publicando que Deus está verdadeiramente entre vós, quando Deus está no lugar, meu irmão. Ok. Ele entrou aonde? Ele entrou aonde, Salles? Salles, ele entrou aonde? Quem entrou? O indouto e o incrédulo. Tá aqui, meu amigo. Na igreja. Eu profetizo aonde, meu amigo? Calma, Salles. O que eu tô querendo dizer, tá? Deixa fazer uma pergunta, Salles, se não deixa. Vai. Se o incrédulo entra na sua igreja e Deus te usa no dom da profecia, eu não duvido do dom da profecia. Eu só acho que falta a palavra da sabedoria na vida de muita gente que tem o dom da profecia. Um exemplo. Deixa eu só concluir que eu vou te explicar o que é a diferença entre a palavra da sabedoria e a palavra do conhecimento. Quando essa pessoa entrou, se prostrou e confessou e adorou a Deus, se converteu, a igreja foi edificada ou não? A igreja foi edificada. Entendeu? Os irmãos saíram dali edificados. Isso. Deixa claro, o que você quer dizer com isso? Você está usando essa base? Eu quero dizer que no contexto de 1 Coríntios 12 a 14, os dons espirituais são para edificação da igreja. Vem cá. Quando Deus... A Bíblia diz que ele é o mesmo de ontem, de hoje e eternamente. Quando Deus revela... Daniel vai dizer assim, ó, Deus revela o profundo, oculto, escondido, mora na luz e conhece até quem está em trevas. Amós 3,7 vai dizer, eu só estou a Bíblia sem abrir. Amós 3,7. Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem antes revelar os seus servos e os seus profetas. Certamente o Senhor Jeová não fará coisa alguma sem antes revelar os seus servos e os seus profetas. Que Deus é o mesmo de ontem, de hoje e será eternamente. O Deus que revelou Daniel o sonho do rei foi para a igreja. O Deus que revelou Eliseu que o rei estava vindo para pegar e Deus revelava que estava na câmara secreta, no quarto. Não foi Deus? O Deus que... Vamos para o Novo Testamento. O Deus que revelou para Pedro, meio-dia, em Jope, que um véu rasgava e mandava comer animais. Não vou comer animal impuro. Não chama de impuro que eu fiquei para entrar na casa de Cornélio, que foi batizado no Espírito Santo. Sem ser batizado nas águas antes, foi batizado no Espírito Santo. Um camarada que era gentio. Foi dentro da igreja ou dentro de casa? Ora a bola. Foi dentro desde da igreja casa. De casa. Atos dos Apóstolos é a história de quem? Da casa de Cornélio ou da igreja para a igreja? Meu amigo,
Você joga uma pergunta respondendo outra, me responde. Você está falando que os dons é só para a igreja. Os dons é só para a igreja. Mas no caso da casa de Cornélio, é o quê? Na casa... Bora lá. Bora pro texto, Salles. Atos 10, você sabe onde está escrito, né? Casa. Oi? Fala ali, desceu pelo Salles, a igreja não é prédio, Salles. A igreja... Atos, capítulo 10. A igreja sou eu. Não, meu amigo, então onde eu tiver, a igreja tá. Não, Salles, a igreja não é você. Me dá só um versículo bíblico provando isso. Ora, não sabeis que o vosso corpo é templo e morada do Espírito? A igreja, conotação de templo, significa o quê? O que é essa conotação de templo? A igreja é templo do Espírito. E no contexto que você está usando, é sobre a santidade do corpo do crente e a conexão do crente com uma igreja local. Você não é igreja. Nós que nos reunimos somos a igreja. Então, pronto, independente de onde for, no templo, no quintal, na praia, sim, no terreno. Então casa... Atos 10 tem uma igreja reunida. Meu amigo, quando eu disse o contrário. Oi, você. Tu tá fazendo. Eu disse, não foi na igreja, foi numa casa. Eu disse era uma igreja reunida. O que eu tô te dizendo, para que você entenda, Salles, que todos os textos. A igreja. Mas reunida, eu estou presente. A igreja somos nós reunidos. Isoladamente, Salles, você é membro. Coletivamente, nós somos a igreja. Se transformamos um corpo. Isso. Reunidos. Eu terei 10. Agora, escuta só. Só para você entender, amigo. Só para você entender. E com o momento eu falei o contrário. E com o momento eu fiz errado. Me julga. Você não julga todo mundo? Me julga, porque eu quero mudar. Eu quero mudar, Eliseu. Diante de Deus, eu vou falar para você aqui na minha humildade. Não, presta atenção. Eu quero ficar santo, perfeito, apto, igual você. Me ensina. O que, que eu estou errando? Feito na linguagem de Jesus, é maduro. Maduro. Então você precisa maduro. Eu quero ser maduro igual a Madrid. Eu quero ser teológico. Irmão, maduro. Maduro, me ensina só uma coisa. O que, que eu estou fazendo de errado para que eu possa mudar? Vai lá, Maduro. Eu preciso aprender. A partir você de... coloca no púlpito de sua igreja quem não nasceu de novo para ministrar para a noiva do Cordeiro. Quem não nasceu de Deus não pode falar para a noiva de Deus. Eu não nasci de Deus. Eu não disse isso de você, Salles. Mas você está falando de mim várias coisas aí, mano. Não, Salles. Você fala... Eu não disse. Aí, ó, que... Sobre o dom, falou de mim, você falou sobre que eu peço não sei o que, papapá. Aí eu falei da tua casa, você te conversou. Várias coisas que eu perguntei, tudo que você me perguntou, eu respondi. Tudo que você me perguntou, eu respondi. Tudo que eu te perguntei, tu vai. Aí eu falo, tua casa, paga. Aí eu falo assim, ó. Então fala sobre o dom. Eu tô te pedindo. Me fala, por favor, me fala. No que eu preciso mudar, que eu tô errando, porque a partir de hoje... Eu tô falando... Igual você... Igual você bate todo mundo, eu também tô aqui para apanhar. Fala para mim o que, que eu preciso mudar, Maduro. Sam, olá, Sam, eu preciso, por favor. E eu falo na maior humildade. Fala para mim. Porque falar, o pessoal tá tipo manipulado. O pessoal não é mais marionete do sistema. Você não mais manipula falando. Comprova. Eu tô aqui mesmo, de fato. Eu tô olhando teu olho, ó. Fala para mim o que, que você discorda, ó. Discorda. Assistiu um culto comigo, você nunca veio aqui. Eu deixo a porta aberta da igreja, eu deixo a porta aberta da minha casa. A porta da minha casa tá aberta para você, do meu ministério, para você vir. Eu peço, pego você no aeroporto, te trato com maior honra, diante de Deus, eu tô mentindo não, com maior honra, como um príncipe. Mas fala para mim o que que você tá olhando, que você viu tanto, que eu preciso. Eu falo para você no que você precisa mudar. E eu falo olhando no olho. Agora, fala para mim o que que eu preciso mudar, para que eu possa mudar. Tá travando aí pra você? Ah, não. Pra mim tá perfeito. Tá perfeito. Você viu que eu tô mudando aqui a posição pra você ver se destravou. Ok. Amigo, eu vou falar de novo. Fala pra mim o que eu... Eu tô te ouvindo bem. Fala pra mim que eu preciso mudar, que eu vou mudar. Eu já falei, deixei bem claro. Eu não falei da tua vida. Deixa eu ir pra cozinha que eu acho que eu tô no Wi-Fi da Luana. Aproveita e olha a minha casa aí que eu tô indo pra cozinha, ó. Que minha sala, que é onde minha esposa tira as fotos, que ela faz moda pra lá. Aí, ó. Há várias lojas de moda evangélica. Tá travando pra mim, mas acho que você tá vendo aí. Aí, ó. Pronto, aqui ficou melhor, né? Bora lá. Bonita. Casa bonita, isso aí. Aqui, ó.
Melhorou. Pronto. Olha para mim. Olha para mim. Eu já te ouvi. Olha para mim. O que que você precisa... Acho que eu falo que você precisa mudar. O que que você acha que tanto... Ah. Da tua discordância, ao meu respeito, fala para mim o que que você discorda com o parâmetro bíblico. Ah. E eu vou mudar. Fala para mim que eu vou mudar. Abra a Bíblia. Não, eu falo comigo. Eu usando a Bíblia. A gente tá lendo. Você lê a Bíblia, tu vai desconversando. Pra outro... Eu tô falando de mim. Fala de mim. Igual eu falei para você, fala de mim. O que que você discorda? O que que você discorda? O que que você acha para que você possa falar? Se tem pauta, vazamento ou não tem? Por favor. Tem, mas não deixa eu falar, Salles. Calei minha boca. Só você fala. Mas eu não quero que você vá na história agora. Eu quero que você fale para mim. Salles, é, você... Só Deus, né? Está acima de você. Mais ou menos assim. Como? Duvido. Eu tenho vários homens como referência. Eu tenho pastor. Eu comecei na igreja. Não, desculpe. Eu tive... Essa parte. Você perguntou. Você tá me conhecendo agora na live, ó. Não, não, eu tenho vários pastores. Eu era da igreja deles como ovelha, e que são igrejas bem pequenininhas, e que até hoje eu ajudo, eu recebo, sabe por quê? Porque eu tenho uma referência demais. Eu só tô o que eu tô por causa da referência que eu vim da época, amigo, de um lugar fita cassete, para me ver o pastor Marco Feliciano pregando, sem imitar igualzinho a voz dele, pai das luzes, que tinha salto de luri, para ver Abílio Santana. Eu gosto de ler livros Heróis da Fé, para ler tudo sobre você falou da Bíblia. Todos os textos que você usou, você não respeitou. Não, todos não. É, eu entendi o que você quis dizer, eu entendi o que você quis dizer, mas a maioria deles caem por terra quando a gente vai no contexto. Então, primeiro conselho que eu te dou. E não adianta você me dizer para eu parar de citar o nome de pessoas, porque é o seguinte, se um ímpio falar contra a igreja, eu vou responder esse ímpio. Nesse nome. Responder a igreja. Ok? Eu vou responder esse ímpio para ele respeitar a igreja. Se o crente comete e publicamente envergonha o evangelho, a Bíblia diz que os que estão em eminência, a Bíblia usa a expressão de presbíteros, que um dos significados de presbítero é especialista. Se o cabra que é especialista nas escrituras envergonha o evangelho publicamente, a igreja tem que exortá-lo publicamente. A igreja. Ok? Ok. Só que tem pessoas que chamam a igreja, que exorta, de hater, de invejosos, aí fica colocando essas músicas antropocêntricas e triunfalistas para dizer, ah, tá querendo a minha derrota, não sabe o que eu passei. Não, cara, escuta a igreja. Escuta a igreja. Se você desrespeitou a igreja, você precisa escutar a igreja. Cala a boca, senta. Não é para você não, tá? Eu tô falando de modo geral. Cala a boca, senta e aprende com o seu pastor na igreja onde você está congregando. Então, Deixa eu fazer só uma pergunta. Você falar de Priscila Alcântara. Sabe, você não tem como chamar ela, mandar mensagem para ela. Você precisa então usar o púlpito e o microfone. Sabe, e isso não é aparecido. Você falou que eu usei versículos sem embasamento de texto com contexto, que eu errei. Sabe, você poderia dar três dos mil versículos que eu falei como exemplo, só para mim aprender? Três versículos que eu usei fora do contexto, só para que eu possa ficar aqui e amadurecer como uma mão. Você fez várias misturas aqui, todos eles eu te respondi. Depois você assiste a live, a gente pode conversar pelo direct. Eu tô com a ideia. Eu ouvi. O que eu poderia te falar para você mudar? Bora lá. Não coloque no púlpito da igreja que, pela graça, Deus tem lhe confiado, quem não nasceu de novo. Quem não nasceu. Quem não nasceu. Entendeu? Eu falo uma coisa para o senhor. Pensa mais de você acha certo, então, pegar o microfone no altar para falar de uma pessoa que não está lá nem para se defender? Novo, ou seja, Salles, precisa, novo, você, como pastor, acha certo pegar o áudio e mandar box. Você acha que você assim vai dar ela? É por causa de você que enviado, a pessoa não via, chateado com Deus, não, a pessoa não via, magoado com os camaradas desses, porque ela viu um vídeo desse, fala assim, eu vou voltar para a igreja. Olha aí, ó, volto não. Volto meu não. Amigo, o camarada ofende Deus todos os dias. Por que que ele não pode ser ofendido numa mensagem? Mas ele pode ser ofendido. Que não seja a minha boca para ser ofendido.